mercado de trabalho hoje, dentro da área de gestão de recursos humanos, ele opõe e ele está na parte mais estratégica dentro das empresas. É um mercado que exige hoje desse profissional atividades de competência, de habilidades, né, negocial, de gerencial. Então, para isso, ele está voltado dentro da área estratégica das empresas. O profissional que se forma dentro do nosso curso, ele está habilitado a trabalhar essas competências com as pessoas que gerem a empresa, né, e que compõem a empresa, como uma forma de agregar novos valores aos negócios da empresa. De uma forma geral, o nosso curso, a competência voltada a ele, né, e o diferencial justamente está voltado no corpo de professores que trabalham essas áreas com os nossos alunos, para que eles saiam profissionais habilitados para trabalhar nessas competências e na gestão estratégica de pessoas dentro da empresa, que hoje é uma peça fundamental.